E aí, meu belezura? Vamos lá? Vamos lá, vamos. Me acompanha, meu querido. Parou. Volta. Parou. Volta. Assim que eu gosto, meu querido. Passo, passo, no passo, no passo, no passo. Vamos dar uma corrida, vamos dar uma corrida. Vamos dar uma corrida, vem. Meu Deus. Meu Deus. Oi, mãe. Tchana. Na luta. Plantando batata doce. Aqui uns dias temos mandiocões. Milhos. E batata doces.